Pessoal, tudo bem? Meu nome é Cristina Casagrande e eu estou aqui a convite dos meus dois amigos, o César Machado e o Sérgio Ramos. E eles pediram para eu falar um pouquinho da minha experiência em fazer mestrado em O Senhor dos Anéis. Essa aqui é a minha dissertação, My Precious, e o nome é Em Boa Companhia, A Amizade e O Senhor dos Anéis. A palavra companhia me remete a duas questões. primeira, a companhia de um bom amigo, é, do ponto de vista íntimo, pessoal, quase que familiar. Né, quando a gente tem um amigo como irmão, e também do ponto de vista coletivo, comunitário. A Sociedade do Anel, né, no livro O Senhor dos Anéis, também é chamada de A Companhia do Anel. Em inglês, The Fellowship of the Ring, Fellowship, lembra a amizade, né? Fellow é, é, significa amigo também. A Sociedade do Anel, o que é? É um, um grupo de pessoas, né, dentre elas oito representantes dos povos livres da Terra-média, um anão, um elfo. E mais seis pessoas, homens, né, sendo dois deles homens grandes, e quatro homens pequenos, que são os hobbits. Nas cartas de J.R.R. Tolkien, muita gente já conhece esse livro. Ele, em uma delas, ele fala que O Senhor dos Anéis é uma obra antropocêntrica, mais especificamente hobbitocêntrica, que é a exaltação dos humildes. Então a gente já vê aí na formação da Sociedade do Anel mais hobbits do que outras pessoas representantes. Dos povos livres da Terra-média. É, uma delas não é da Terra-média, que é o Gandalf, ele vem de Valinor, ele é aquela entidade espiritual que encarna na Terra-média, mostrando muito é, o auxílio sobrenatural na Guerra do Anel. Né? O Gandalf ele é um Maia que vem para a Terra-média a pedido dos Valar para ajudar os povos livres contra o poderio de Sauron, né? contra o Anel. Eu decidi falar um pouquinho sobre a minha experiência contando duas histórias, que estão juntas, é uma história só. Primeiro, a minha experiência pessoal, é, por que eu decidi fazer o mestrado e sobre o mestrado em si. Tem um livro chamado Herói de Mil Faces, do Joseph Campbell, que estudava mitos, religião, que de lá se extrai a teoria do monomito. O que é o monomito? O monomito diz que todos os mitos, da humanidade toda, na verdade, contam a mesma história. E eles fazem um percurso que acaba contando a jornada do herói. E no fundo, a jornada das nossas vidas pessoais, de cada um. Todos nós somos uma espécie de heróis. Então, de alguma forma, essa minha empreitada aí no mestrado teve uma pequena jornada. Esta jornada do herói, ela fala então sobre. É, segue mais ou menos o mesmo padrão, né? O, tem uma pessoa numa vida comum, então a gente tem lá o Frodo, lá na sua vidinha no condado de Boas, e aí chega uma proposta para uma missão. Ele tem um contato com um mentor, com uma entidade é, sobrenatural, ou uma espécie de mentor, no caso é o Gandalf, e geralmente ele nega esse pedido, então tem a, a parte da negação e aí no fim das contas ele aceita sai desse plano do conhecido do comum do ordinário e vai para o plano da aventura do desconhecido passa por uma série de provas depois volta para casa volta para o conhecido tendo que mostrar essas essas coisas que ele aprendeu né e trazendo aí a solução para os problemas dele e dos seus amigos depois é, então no meu caso assim na minha pequena jornada aí do mestrado eu vi na casa dos meus pais um livro que falava sobre educação e amizade e eu comecei a divagar sobre isso. Como muitos problemas do mundo se atenuariam, pelo menos se atenuariam se as pessoas tivessem uma formação na amizade, né? desde a sua educação na família, na escola, etc. De enxergar no outro um outro eu. Ao contrário do que a maioria das pessoas pensa, eu não escolhi os anéis primeiro, eu escolhi a amizade primeiro. Mas desde sempre o Senhor dos Anéis estava lá, buzinando no meu ouvido. Só que eu não queria ouvir muito, porque eu tive essa, essa experiência da negação também. Primeiro eu achava o Senhor dos Anéis uma obra muito grande, extensa, vasta, profunda, cheia de detalhes, e era muito grande para mim. Eu ainda acho isso. E eu entrava na internet, tinha aquele povo estranho que sabia todos os detalhes eu falava que medo dessa gente e aí eu falei não vamos pegar uma coisa mais simplinha né vamos lá na humildade mas tem o um motivo da academia também toda obra que você escolha, escolhe escolhe para estudar né de mestrado você precisa de uma justificativa você tem uma problemática e precisa justificar no caso do Senhor dos Anéis, apesar de Tolkien ser muito respeitado por muita gente, existe muito preconceito. É, primeiro que o Senhor dos Anéis não, não ainda é uma obra canônica, pelo menos aqui no, no Brasil. Então eu fui justificar a importância de se estudar o Senhor dos Anéis na USP. É, primeiro eu fui estudar um pouquinho do conceito de best-seller ou é, literatura de massa. O Senhor dos Anéis sempre foi muito vendido, muito, mesmo antes dos filmes do Peter Jackson. Então, do ponto de vista quantitativo, O Senhor dos Anéis é mesmo uma literatura de massa, porque envolve o um mito, envolve beleza, é atraente. Tem um livro é, da Sandra Reimão, é uma professora da ECA, que chama Mercado Editorial Brasileiro, e ela vai falar sobre os conceitos de best-seller. Então ela vai diferenciar justamente entre do ponto de vista quantitativo e do ponto de vista qualitativo. E aí ela traz uma série de autores que vão explicar como que a gente é, analisa se do ponto de vista qualitativo é, o Senhor dos Anéis... Ela não vai citar o Senhor dos Anéis, mas eu pude analisar se era uma literatura de massa, e aí é considerada baixa literatura, para literatura, literatura de folhetim. O autor que a Sandra Reimão cita nesse livro dela, que eu vou usar aqui para justificativa, mas eu usei também os outros autores, é o Muniz Sodré. O livro dele é best-seller a literatura de mercado, e ele traz quatro elementos que ajudam você a identificar se o Tolkien, no caso eu fui identificar se o Tolkien, entra como uma literatura de massa do ponto de vista qualitativo, sendo que de quantitativo já é ponto pacífico, ele é uma literatura de massa, um best-seller, né? Um, o primeiro ponto, ele vai falar da presença de um herói super-homem. É, a gente já vê que no Senhor dos Anéis, primeiro, não tem um herói, tem muitos heróis, então já é essa questão da amizade aí bem presente. Né? Sem a ajuda dos seus amigos, Frodo não conseguiria, então não tem um único herói, e ele muito menos um herói super-homem nenhum deles é super-homem o máximo o que mais poderia ser considerado um super-homem é um Gandalf porque ele é uma entidade sobrenatural né ele é um espírito puro ele é um maia é, ele tem muito poder quando ele vai para a Terra Média como um mago um star ele perde boa parte do seu poder mas mesmo assim ele tem muito poder mas não é ele o portador do anel ele tá ali o Tolkien vai explicar para instruir as pessoas para os, é, fazerem o um melhor uso de suas qualidades, muito mais do que fazer o trabalho por eles. Então a gente já sabe aí que essa questão de um herói super-homem não entra na história. Frodo falha, todos têm as suas fraquezas. A Aragorn tem medo de possuir o um anel. O próprio Gandalf porque sabe das suas fraquezas, sabe da tentação. Então não tem nenhum super-homem ali. Um outro critério que o Moni Sodré, é, Sodré vai trazer para você identificar uma literatura de massa, é a qualidade informativo-jornalística. Isso não entra é, no Senhor dos Anéis de modo algum, porque é fantasia, está no plano da, da imaginação. Então, não tem nada de informativo-jornalístico ali, ele não precisa comprovar nenhum fato histórico. Ele canta, né, ele conta um passado mítico da história da humanidade, né? Depois, a gente tem oposições míticas, é como outro critério. O Senhor dos Anéis, ele traz realmente muito, muito claro o que é o bem e o que é o mal. Porque se trata de uma guerra, o Tolkien vai explicar, mas isso não está a cargo de nenhuma pessoa, de nenhum personagem na história. Todos eles sabem das suas fraquezas, das suas limitações, das suas debilidades. Então, não existe aí uma oposição mítica a cargo das pessoas, né? Nenhuma pessoa é 100% boa. Existem sim pessoas virtuosas e que lutam contra as sombras internas, porque todos nós temos luzes e sombras. E com a presença do anel, as sombras elas ganham mais é, relevo, né? São mais destacadas nesse sentido. Não existe um bonzinho, um mauzinho, existem pessoas que escolheram o um caminho da virtude mas não pessoas boazinhas e malvadas e, e o próprio Tolkien explica nas suas cartas também as pessoas não nasceram más, né? Os antagonistas da história não nasceram maus, eles escolheram ser maus, é diferente. E por último ele vai falar da preservação da retórica culta. Essas literaturas de folhetim elas têm essa questão da, de ter um, uma retórica fraca, né? Um linguajar pobre. Só que aí usa uma. Tipo o Tia Anastácia, sabe? Usa umas palavras assim. É, pomposas para fazer o tipo. E, e o Tolkien não tá nem aí para isso. Ele era um cara super culto, né? Um filólogo, é, professor de Oxford. Usava um, uma prosa simples, não simplória, mas uma, prova, uma prosa simples. E quando precisava colocar uma coisa mais culta pra... É, especificar um povo como os poemas élficos a ele colocava ou então ele colocava um poema mais popular de propósito né o, o linguajar dos orcs é, é mais pobre né o linguajar do Gollum é mais pobre tudo de propósito para caracterizar cada povo o, aí eu também é, decidi estudar o cinema porque muita gente conhece o Senhor dos Anéis só pelos filmes então é a mesma história, contada em outra com uma outra forma de arte, né, com o cinema e não com a literatura. E querendo ou não, a gente acaba mesmo a gente que gosta muito dos livros acaba sendo é, influenciado mesmo pelas imagens, né, do Peter Jackson. Então é uma história que veio para ficar. É um filme muito bom, é uma obra de arte do cinema na minha opinião. Tem TTs sobre o Senhor dos Anéis que o César fez. E, e realmente é um filme muito bom, né? É uma trilogia cinematográfica muito boa e também é um blockbuster, né? Então tem essa questão aí. Quantitativamente é um filme de massa, mas qualitativamente é uma grande obra de arte. Não podemos dizer o mesmo sobre o Hobbit. Também tem TT sobre isso. Para justificar, eu só de ser do ponto de vista quantitativo uma obra que vende muito já vale a pena. Por quê? Porque é o que a, a sociedade está lendo. Né? ou que a sociedade está assistindo. Então, do ponto de vista sociológico, já vale muito a pena. Mas qualitativamente é uma obra de arte também. Então, serve também para apreciar essa literatura. Né? E algumas pessoas vão ficar só na superfície, é, vão fazer memes. Não, nada contra fazer memes. Eu dou muita risada de muitos memes. Mas vão ficar só naquela coisa. Mas outras pessoas vão querer saber mais sobre questões filosóficas, sobre questões de sentido da vida, né? Que nos transforma. E isso você encontra nos Senhor dos Anéis também. Então, do ponto de vista qualitativo, vale muito a pena. O, o principal livro que eu usei para estudar amizade foi este aqui, Ética Nicômaco. Basicamente, ela fala sobre a felicidade, né? Qual, Quais são os comportamentos que a gente deve ter para ser feliz. É um livro mais político, portanto se refere mais à comunidade, à polis, mas de dez capítulos, Aristóteles aqui reserva dois para falar sobre amizade, é a partir do íntimo, do pessoal, né? daquilo que a gente considera de certa forma familiar, para ir, ampli ir ampliando do ponto de vista comunitário também. A felicidade para o Aristóteles é encontrada por meio da virtude, que ele vai dizer mais ou menos isso. A virtude é a, é a certa medida, o né, um meio termo, e aí o meio termo para cada um vai ser variado, claro, né, de acordo com as circunstâncias. Por exemplo, não comer nem de mais nem de menos, é a virtude e a constância, né? Não basta você ter um bom humor hoje, quando o sol está raiando, os passarinhos estão cantando e tudo está lindo. O bom humor é a const... a pessoa que tem a virtude do bom humor é aquela pessoa que constantemente mantém um bom humor, claro, com, com bom senso, né? E aí ele vai colocar dois capítulos, né? Falando sobre amizade. E aí ele vai falar que a amizade é virtude ou implica virtude, né? E o que é amizade, mais ou menos? Eu escolhi esse livro porque é um clássico, então parece que você leu. Ele escreveu ontem, serve para qualquer época, em qualquer cultura, e é muito completo, muito profundo. O que ele vai falar da amizade? Existem dois tipos de amizade: é chamada honesta ou perfeita, dependendo da tradução, e a amizade acidental. A acidental tem dois tipos: por interesse ou por prazer. Então, por interesse, sei lá, eu sou amiga dessa pessoa porque ela vai me dar um bom cargo na empresa. Por prazer, ah, porque ela é engraçada, é bom passar o tempo com ela, eu não gosto de almoçar sozinha, então nós somos amigas. A amizade é perfeita, ela depende muito mais do caráter das pessoas. Eu gosto de você porque você tem um bom caráter e eu quero o seu bem, e, portanto eu faço o bem para você. E isso é recíproco. Você também me faz. Tem que ser a benevolência, o querer o bem do outro, e recíproca, né? Tem que ser, ser mútua, os dois têm que querer o bem um do outro. As pessoas que, que são realmente boas amigas, que conseguem ter essa amizade honesta, aí já deu para perceber que é um fato raro, né? São as pessoas que têm bom caráter, que têm a bondade em si, né? Que escolhem o caminho da virtude não são pessoas perfeitas, porque perfeito só Deus, né? Mas são pessoas que sempre estão buscando essa virtude, né? Então, no Senhor dos Anéis, a gente tem uma guerra que na verdade são duas, né? A guerra externa, que são dos povos livres contra Sauron, né? Contra o poderio de Sauron. E a guerra interna, que é a a guerra da gente mesmo contra os, as sombras, né? as coisas ruins que a gente traz dentro da gente, querendo evitar essas sombras e buscando a luz, usando uma nomenclatura Star Wars, indo para o lado da força e não para o lado negro da força. Né? Então a gente tem isso o tempo todo. Né? O Gollum carregando aquele fardo, na verdade, é o fardo contra ele mesmo. Né? O Frodo é uma pessoa muito virtuosa, mas mesmo assim passível de erros, de falhas. Tanto é que no final é, o, o narrador deixa muito claro, né, que que Frodo está longe de ser um, um deus, né, porque ele como pessoa não conseguiria destruir o Anel. Meu segundo capítulo foi sobre o Gollum. É, ele representa basicamente a não amizade. Né? Ele vai ser o duplo do, do Frodo no sentido de que é aquilo que o Frodo vê que ele pode virar é, se transformar um dia ele foi portador do Anel por um bom tempo também e por isso ele se metamorfoseou né se tornou de uma espécie de Hobbit né ele é da parente dos Grados ele é o Smeagol a princípio quando o amigo dele o Digol é, tenta, é, acho anel ele já o mata rapidamente. Diferente dos filmes em que tem uma luta, uma disputa entre os dois, no livro não é muito rápido, porque o Gohan ele já é descrito como uma pessoa que aos poucos passou, é, deixou de se interessar pelas coisas elevadas, as copas das árvores, e passa a se interessar pelas coisas baixas, subterrâneas. Ou seja, já está mostrando o caráter dele, né? Uma pessoa que opta por por é, coisas mais vice, mais baixas, né? E ele rapidamente, quando digo é, encontra o anel, né, durante uma que eles saíram para pescar, ele já mata o amigo rapidinho. Não verdade isso aqui, é meu presente de aniversário. Puf. Então ele já estava muito propenso para o mal. Né? Mas como ele era um pequeno, uma espécie de hobbit, ele foi se metamorfoseando, cada vez mais ficando nojento, viscoso, nem hobbit nem monstro, nem hobbit nem orc, uma coisa nunca. Ele é sempre ele é sempre o duplo, né? E, e é um elemento muito importante da literatura fantástica. O Gollum, ele tem aquilo que os alemães chamam, não sei falar alemão, mas é mais ou menos assim: Doppelgänger. A gente fala do doppel, doppelgänger, alguma coisa assim, que é o duplo. O Gollum, ele vai ficar sempre dividido entre Sméagol e Gollum, né? O nome dele é vem de um, de um barulho que ele fazia com a garganta no Gollum. E, então, ele é um ser, na verdade, assustador, porque ele come orcs, ele comeria o Bilbo, lá no Hobbit, no livro Hobbit, ele, quando encontra o Bilbo, ele propõe, eles fazem um acordo lá, de, de, de fazer um jogo de adivinhas, porque senão ele simplesmente vai comer o Bilbo, ele comia bebês. Ele é horrível, e a gente acha ele engraçado, a gente tem compaixão dele, a gente tem dó dele, por quê? Porque o narrador coloca muito bem é, essa identificação. No fundo, no fundo, todos nós nos identificamos um pouquinho com um Golo. Então, por isso, e ele é um ser que tem muita autopiedade. Ele tem dó dele. Ele é o, ele é o mimimi de todos os Senhor dos Anéis. E ele se opõe justamente a uma figura que não está escrita no Senhor dos Anéis ela está, é, não é contada no Senhor dos Anéis é contada no Silmarillion que é uma Vale. Chamada Niena. Ela é a senhora das, da compaixão, da misericórdia, da piedade. E ela era uma espécie de tutora de um Maia chamado Olorin, que é, que é o nosso famoso Gandalf. Lá né, em Valinor, ele é conhecido como Olorin e com a Niena ele aprendeu a compaixão, a misericórdia, a paciência, e ele vai ensinar justamente esse dom da misericórdia para os nossos queridos hobbits, né? Para o Frodo, para o Bilbo, quer dizer, o Bilbo já tem uma pro propensão para isso, né? Mas também o poder do Anel não estava tão forte na época em que ele o encontrou. E tem uma passagem aqui no capítulo A Sombra do Passado é, da Sociedade do Anel que vai ser um diálogo entre o Frodo e o Gandalf, e o Frodo vai dizer assim. Oh, Gandalf, meu melhor amigo, o que devo fazer? Pois agora estou realmente com medo. O que devo fazer? É uma pena que Bilbo não tenha apunhalado aquela criatura vil quando teve a chance. Aí o Gandalf vai responder. Pena foi justamente pena que ele teve. Pena e misericórdia. Não atacar sem necessidade. E foi bem recompensado, Frodo. Tenha certeza de que ele foi tão pouco molestado pelo mal... E no final escapou porque começou a possuir o anel desse modo, com pena. É, e o Frodo fica indignado assim, porque que ele não, morreu, não matou ele de vez, né? Essa criatura horrível, ele tem medo, o Frodo, né? E aí o Gandalf já vai instruir o Frodo a esse dom, esse importante dom da misericórdia, que na verdade é a chave de ouro da história, porque porque o Frodo teve misericórdia do Gollum, o Gollum continuou vivo. E do ponto de vista da guerra interna, o Gollum perdeu, perdeu para o anel. Ele escolheu o lado negro da força. Mas do ponto de vista da guerra externa, ele, sem querer, sem a intenção, acabou ajudando. Porque se o Gollum não estivesse vivo, o anel não teria sido destruído, né? Um, uma das grandes armas na guerra do anel é a misericórdia talvez a maior das armas né São Tomás de Aquino vai dizer que a misericórdia é a maior das virtudes entre seus iguais né entre duas pessoas é a maior das virtudes né porque propicia o perdão e você enxerga no outro todas as suas misérias e é por isso que você sabe que você não é capaz de julgar essa pessoa porque você seria capaz de fazer o que ela faria. É, outro trunfo, né? Dos, povo dos povos livres contra Sauron, é, ou seja, que venceu o anel, foi realmente o próprio mal, né? O Gollum, ele escolhe o mal, então o mal é traiçoeiro. Ele mesmo se autodestrói. A gente vê os orcs brigando entre si, uh, o próprio Gollum, como eu disse, né? Caindo junto com o anel, cego de tudo. Então é outra, é outra grande lição, né? Na Guerra do Anel, o próprio mal se autodestrói. Mas é importante também a amizade do ponto de vista coletivo. Se não fossem os outros membros da Sociedade do Anel, a gente não teria essa ajuda, né? Tem um momento muito importante, né? É, no finalzinho da Sociedade do Anel, quando o Boromir quer pegar o anel para ele mesmo, né? porque ele quer ajudar seu povo em Minas Tirith, né, o Frodo fala não, né, o Conselho decidiu que eu seria o portador do anel, e aí o Boromir tenta atacar o Frodo, nesse momento, né, existe uma ruptura muito grande na Sociedade do Anel. Depois, no comecinho das Duas Torres, eh, o Boromir eh, vai se redimir, vai salvar os hobbits, né, o Merry e o Pippin, mas, a partir desse momento, quando o Boromir tenta pegar o anel, o Frodo já que cai fora, vai sozinho, então começa a ter um desmembramento da sociedade, né? é, E isso vai propiciar o desenvolvimento dos personagens é, de uma forma mais rica, porque aí a gente vai ter é, focos mais específicos em cada uma, cada uma das partes, né? É, vai ser desenvolvido mais a questão da jornada do herói de cada uma daquelas partes, né, do Legolas, do Gimli, do Mary, do Pippin, então cada um vai se desenvolvendo e o Sam foge com o Frodo, né, porque ele encontra o Frodo. Então a gente tem aí é, ajuda, eles precisavam se desmembrar primeiro para o crescimento interior de cada um deles e também para estrategicamente ajudar os dois hobbits, né? o Sam e o Frodo. O, o Sauron é ludibriado, ele fica prestando atenção lá na guerra, em frente aos portões negros de Mordor, enquanto o Sam e o Frodo estão subindo a Montanha da Perdição para destruir o Anel. Se não tivesse isso, eles nunca teriam vencido, né? porque o Sauron ia prestar, ia perceber a presença deles lá na montanha. A misericórdia é o mais importante no Senhor dos Anéis, mas muitas vezes os bons os se utilizam de coisas, entre aspas, ruins, como o derramamento de sangue para fazer o bem. Né? Então, tem uma frase famosa do Faramir que, que explica isso. Ele fala assim para o Frodo: Na, Em As Duas Torres, A Janela sobre o Oeste. A guerra deve acontecer enquanto estivermos defendendo nossas vidas contra um destruidor que poderia devorar tudo. Mas não há uma espada brilhante por sua agudeza, nem a flecha por sua rapidez, nem o guerreiro por sua glória só amo aquilo que eles defendem. A amizade entre o Frodo e o Sam é muito importante nessa história. O Sam ele não consegue ter misericórdia pelo Gollum na maior parte do tempo. O Tolkien, em uma das suas cartas também, vai explicar que o Sam, quando resolveu ter, do, ter piedade do Gollum, já era tarde demais. O Gollum já tinha optado pelo mal. Por quê? O Sam ele foi portador do anel durante um curto período de tempo, né, se não me engano, em Kyrith Ungol, quando o Frodo está desacordado, ainda foi capturado pelos orcs, né, depois de ser atacado pela Laracna. Então, ele, é, o Sam, quando porta o anel, depois que ele devolve para o Frodo, ele consegue ter piedade lá na Montanha da Petição pelo Gollum, mas daí já é tarde demais. Isso não aparece no filme do Peter Jackson, eu acho que é um, uma coisa que faltou porque para a jornada do herói do Sam, que de acordo com Tolkien é o herói principal, isso foi importante, ele precisava aprender a ter misericórdia pelo outro. O Frodo e o Sam não são amigos a princípio, eles, são, é, eles têm uma relação mais de mestre e, e vassalo, alguma coisa assim. O Sam ele é mais novo que o Frodo, ele é jardineiro do Frodo, Chucro, enquanto o Frodo aprendeu com o Bilbo, línguas élficas, é um hobbit culto. O Frodo é muito interessante, o Frodo e o Bilbo, eles são hobbits simples, humildes, virtuosos, mas cultos, né? Eles têm um pouquinho da, da sabedoria élfica dentro deles, né? Então, ele tem a nobreza dos grandes e a simplicidade e a humildade dos pequenos, o Frodo, né? e o Sam ele vai aprender com Frodo isso porque ele sai do condado deslumbrado com todas essas histórias élficas, mas ele não é ele é caipira de tudo e ele vai crescendo em virtude então o Aristóteles vai dizer que a amizade só se dá entre os iguais entre pessoas muito diferentes uma da outra é, é muito difícil mas o Frodo mas por meio da virtude se dá essa igualdade e o Sam vai crescendo em virtude, né? ele vai é, se tornando nobre de alma também e o e ao contrário, o Frodo vai se tornando cada vez mais dependente, né, e tem um tolkienista famoso chamado John Garth que vai falar em um artigo dele que um, tem um num determinado momento, né, quando o Sam carrega o Frodo nas costas, essa hierarquia vai se inverter, né, o Frodo se torna totalmente dependente do Sam. E o Sam vai auxiliá-lo, sendo que era o contrário antes. Então, essa jornada de cada um dos heróis vai se, se, sendo muito diferente. Né? O, o Sam vai crescendo e o Frodo vai reconhecendo que ele precisa de ajuda. Né? Outra diferença em relação aos filmes é que é muito gráfico. Né? O Frodo precisa dar a mão para o Sam para o anel se destruir. Isso não acontece no livro. Né? O Gollum cai lá no fogo da montanha da perdição e o anel se destrói. É... Por quê? Porque essa importância da amizade é contada ao longo de toda a narrativa, todo o percurso. No filme não precisa dessa imagem de um dando a mão para o outro, né? Que assim que o Frodo escolhe dar a mão para o Sam, aí sim o anel se destrói. Então é isso, pessoal. Gostaria de agradecer imensamente a paciência e a generosidade de vocês em assistirem este vídeo. Quem quiser baixar minha dissertação, tem um link aqui né, na descrição, os meninos vão colocar. Gostaria de agradecer mais uma vez o César e o Sérgio por toda a ajuda que eles me deram. O um ano passado eu os conheci, conheci o TT, e esses vídeos do TT me ajudaram muito. Os dois me ajudaram bastante nas discussões no Facebook, né, nos grupos de discussão, nos próprios vídeos do TT, sempre é, diretamente tirando dúvidas, sempre muito generosos, sempre muito dispostos. E eles me ajudaram principalmente, é, além de tudo isso, com o exemplo deles, né? Esse, esse empenho em falar tudo da melhor maneira possível, com fidelidade e com, com carinho e dedicação. E eu sempre os tomo como uma inspiração para mim. E me apresentaram Ronald Kimsey, que é essa pessoa extremamente humilde, competentíssima e generosa também. Foi, sempre me atendeu super bem. Então, muito obrigada aos meninos e ao Ronald. Obrigada, gente, por me assistirem. Um grande beijo para vocês. E Sérgio Ramos, meu amigo, um abraço para você. César, querido, na E também para a que participa do canal Vida Longa e Próspera.